Ministro Petróleo e Recursos Minerais relata da Downe e equipa Timor Leste e Jaona Australia pode ir a negociação para o processo Greater Sunrise o que completa documento importante Sira con a Greater Sunrise. Vai Injera Gira Jemen, confirma confirmação com o orçamento de Atugasta para o estudo de viabilidade de Fone, Francisco da Costa Monteiro, até a se ia ela processo de discussão. Está a colher agora, e a equipa ida a equipa representa Estado, União, a, o Estado, si... o Ministério Presidente da Autoridade Nacional <coughs> Petróleo, uh, nós presidente Timor-Guep, a minha equipa agora e ela é a Câmara e Austrália. Desde segunda, nós ela negociações para uh, documentos para o sistema de tempo, tempo que precisa finalizar o Petróleo Mining Code, Tax Regime ou so, production Sharing Contract. Por favor, Bibam para itabale ahahu o estudios y de naran select concept study de economía. Si el encer resultados de viabilidad de ni mica, ¿cara que la viável de Timor Leste? ¿Cargó en esa oposición gobern Timor Leste? Hm, mm, o sea, o sea, mi uso uh, el ministro idea que un loc hallo el estudio ser né neve a mi atener la buena viável, eh, bueno que estamos la viável la la y a miña camus. Ita ita via tambah dah dusun tu metiah tu dah lebihya Tuir plano tinang se finaliza a sira nebe importante, nune belehetan solusão única ba asunto Greater Sunrise. Antes ne, governo Timor-Leste concluyó na no processo kona ba sosa participação hamutuk por cento tol nulo husi kona kopilips, no por cento virgula dimanu resinen husi participação sel australianian, ia campo Greater Sunrise, ia lorong san resinen fulan abril tinang rimurua resensia e ia Singapura, hodifoba Timor-Gap, Partisipasong hamutuk persentu 50 resinen, virgula 50 resinen. Adaitu Semenis, Bengwini ZMN.